Nem pense que é um vídeo antigo. Não, é novinho, saindo do forno. 20 demitidos do esporte da Globo. Pois é crise, reestruturação ou é o fim do Blim Blim? Pois é, muita gente chateada, muita gente chorando, muita gente trocando e indo trabalhar na concorrência. Pode ou não pode? Pois é, esse vídeo vai te deixar com alguma sensação. Acho que chocado. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal 20 Demitidos da Globo em 2023 no esporte. Começando! Oi, gente, e aí, tudo bom? Mas antes de começar o vídeo, deixa eu te pedir, ó. Jogadoras lésbicas da Copa do Mundo, jogador se assume gay, tem muitos vídeos no blog social, como demitidos de outras emissoras também aqui no seu blog social. Cantoras saindo do armário e se assumindo lésbicas e até novelas, atores que partiram e deixaram saudade. Então se inscreve no canal e você vai conferir tudo. Regis Rezin estava na Globo até 33 anos, desde 1990, e muita gente foi surpreendido quando ele foi demitido agora, em abril de 2023. Ele disse que aceitava a demissão, mas muita gente não gostou. Muita gente também não gostou de Sandro Meira Hit, que foi um dos principais árbitros da última década aqui no Brasil. Ele era apresentador e comentarista do Central do Apito, ao lado da esposa, Fernanda Colombo, que também estava lá, ambos o casal, então foram demitidos. Bom, nessa lista tem também Alexandre Oliveira, que estava na Globo como apresentador e repórter desde o ano 2000. Ele também foi demitido do Plim Plim. Quem acompanhou ele foi Marco Aurélio, que era repórter, chegou a ser apresentador e comentarista de alguns programas da Globo Esporte e também do Sport TV. Estava na Globo desde 2000. Maurício Noriega era um dos comentaristas de futebol mais competentes da casa. 20 anos de Globo e Sport TV, foi demitido em 2023. Agorinha, Jaime Júnior deixou o canal também esse mês, depois de 11 anos falando sobre o futebol de Minas Gerais. O comentarista Vicente Seda foi demitido essa semana. Bom, seu lugar na empresa deve ainda estar quentinho, quentinho, quentinho e sem ele. Ana Maria Goebel pediu demissão da Globo e já avisou para o filho recém-nascido, torce para ele não ser jornalista. Ela quem pediu demissão da Globo após 8 anos. Alguma coisa aconteceu lá. Paulo Vinícius, bom, muita gente conhece o PVC, foi comentarista da Globo, passou pela Fox, voltou para a Globo e agora está na Paramount Mais. Tem também Fernando Saraiva, que trabalhou na Globo por 23 anos. Mesmo assim, foi demitido, correspondente internacional. Hoje está na ESPN Brasil, também falando de futebol. Tem também Janaína Xavier, que foi casada com um narrador da TV Globo. Ela estava no canal há 10 anos, foi apresentadora e repórter, cobriu Copa do Mundo. Também foi demitido. Linhares Júnior, narrador, agora está processando a Globo por assédio. Estava no canal desde 2008, foi demitido em 2022. Jota Júnior foi narrador também do Sport TV, com algumas passagens pela Globo. Estava no canal desde 1999. Também foi demitido. Bom, e muita gente ficou triste. Era um cara super querido. Galvão Bueno estava lá há 40 anos. Mesmo assim, pediu demissão em 2022. Foi contratado para projetos. Até agora, ninguém sabe o que. A gente está aguardando. Futebol, ele não narra mais no Plim Plim. Quem também não narra é Kleber Machado, demitido após 35 anos. Já passou pela Record. Bom, e agora está na Amazon Prime. Vai transmitir a Copa do Brasil e muita gente ficou feliz. Kleber é um cara muito querido dentro e fora da TV. André Hernan estava na Globo como repórter e apresentador do Globo Esporte São Paulo e também Nacional desde 2004. Foi demitido. Thiago Leifert pediu para sair do canal, muita gente lembra, 2 anos atrás. Já narrou futebol no YouTube, já apareceu no Campeonato Paulista na Record e agora está na Amazon Prime. A rainha do basquete, Ortega,
assistência, participou de alguns Jogos Olímpicos na Globo e também de coberturas esportivas. Em 2023, foi demitida junto com Carlão do vôlei, que também era comentarista. Vem muito mais demissões dentre esses medalhões aí pela Globo. E aí, o que é que você acha? É crise, reestruturação, é o fim da Globo? Quem precisa ser demitido no Plim-Plim? Lembrando que isso é um breve resumo sobre essa notícia e a gente fica feliz por ver todo mundo feliz. Bloco Social.